Com o botão verde do Mail, qualquer um pode criar o seu próprio canal de televisão. I'm trying to write my name. I'm not Trump. Get out of here, you hear this guy, man. E só com o botão verde. Seriously? You got that in Portland? Portugal. You're telling me I could do all that with just this? I don't believe it. It's true. Man. It's true. O Mail é inovador em Portugal e em todo o mundo. É por isso que pode ter o seu próprio canal de televisão. Adira ao M4O.